Sabe qual a diferença do matemático para o engenheiro? Dá um rolo de papel higiênico para o matemático, um rolo de papel engenheiro para o engenheiro e pede para eles medirem o comprimento do rolo. O matemático vai medir a espessura do papel, tá? Ou ver quantas voltas ela dá, medir a espessura do rolo, tá? Montar uma equação de uma elipse e te entregar o rolo e a solução. E o engenheiro desenrola o rolo e mede. Isso aí. Tá? É a solução analógica, a solução analítica. Claro, o engenheiro é mais esperto, porque vai dar menos trabalho. Por rolo de papel higiênico eu concordo. Agora manda o engenheiro medir a distância da Terra à Lua. O que ele vai fazer? Esticar um barbante até lá? Se você vai usar a solução analítica ou a solução analógica, que tipo de solução vai usar? Quem determina é o problema.